A primeira-ministra britânica Theresa May anunciou nesta sexta-feira que deixará o cargo em 7 de junho. O Partido Conservador terá que escolher um novo líder que será responsável por concretizar o Brexit, algo que ela não conseguiu fazer. I will shortly leave the job that it has been the honor of my life to hold. Deixarei em breve o trabalho que tem sido a honra da minha vida. A segunda mulher primeira-ministra, mas certamente não a última. Farei isso não com dificuldade, mas com uma enorme e duradoura gratidão por ter a oportunidade de servir ao país que amo. Had the opportunity to serve the country I love. May afirmou que perseverou mesmo com chances de fracassar, mas agora é melhor que o novo primeiro-ministro lidere os esforços para que o Reino Unido deixe a União Europeia.